Bom, pessoal, cara, escutei uns estralos, vocês não têm noção, cara. Mas eu fui lá, peguei, já coloquei aqui em cima, ó. Já enfiei essa lanterna aqui, certo? Vou estar deixando aí, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, certo? O gravador tá aí. Eu peço licença aqui do local. Escuta isso. Cara, espero que essa câmera esteja captando tudo isso, tá, pessoal? Eu vou sem mais aqui, ok? Eu vou estar fazendo aqui uma gravação para tentar um contato aqui nesse local. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, para quem conhece aqui e é antigo no canal, certo? Aqui é a Casa da Colina. Um lugar muito antigo onde eu faço as filmagens aqui nesse local já tem um bom tempo, certo? Já tiveram algumas aparições macabras aqui no local e algumas atividades aqui no lugar. Faz um bom tempo que eu não gravo aqui, certo? Estou aqui na estrada, bem próximo ao local, ok, pessoal? É, na verdade, na frente do local, aonde algumas pessoas, alguns moradores, não próximo daqui, mas que passam por aqui para ir para as casas deles, certo? Comentaram para mim sobre algo aqui, certo? Assustador. Aonde eu já consegui fazer alguns relatos aqui, certo? E eu espero novamente conseguir algo para vocês. Tá, eu trouxe o gravador, só que antes de pegar esse gravador, eu sei que tem uma cerca ali, eu vou passar essa cerca, dar uma volta no local, dar uma olhada, ver como é que tá, sentir o local, certo? Aí eu pego o gravador para tá levando para dentro do lugar e tentar uma comunicação. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô quieto aqui, pessoal, porque bem lá no fundo eu escutei uns estralos lá. E uns galhos secos estralando. Mas eu acredito que a câmera não deve ter pego. Ou se pegou aqui, eu não sei. Mas enfim. Aqui é muito antigo. Bom, é um pouco difícil de eu estar passando aqui, tá, pessoal? Os arames são bem fechados, mas vamos que vamos.
sem dúvida obscura que o local. Opa! Fez barulho pra cá, ó. Algo fez barulho aqui, ó. Nas minhas gravações, pessoal, já vi muitas coisas aqui nesse local. Tem um poço aqui antigo aqui, ó. Já vi entidade passando. Já peguei coisas aqui de arrepiar, pessoal. O barulho veio estralar aqui pra baixo. Eu tô arrepiando bastante agora até as canelas, hein? Estranho, hein? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha enrugando, ó. Olha isso, ó. Olha isso, enrugado. Eu escutei pra cá o barulho, estralou aqui, ó. Com certeza aquilo ali era um forno antigo a lenha. Isso é um obscuro lugar, cara, você é louco. Aqui ao lado tem uma casinha também, que eu já fiz algumas filmagens aqui, ó, uma tulha de madeira. Eu não vou estar entrando no momento, mas o que eu senti ali foi uma emoção muito forte, um sentimento forte ali, certo? Que me arrepiou bastante, ok? Na verdade, quase que um embrulho no estômago. Bom, pessoal, antes de estar entrando aí, certo? Eu vou estar buscando o gravador, já tá deixando ele aqui posicionado, certo? E é isso, já retorno aqui com vocês. Bom, pessoal, cara, escutei uns estralos, vocês não têm noção, cara. Mas eu fui lá, peguei, já coloquei aqui em cima, ó. Já enfiei essa lanterna aqui, certo? Vou estar deixando aí, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, certo? O gravador tá aí. Eu peço licença aqui do local. Escuta isso, ó. Escuta isso. Cara, espero que essa câmera esteja captando tudo isso, tá, pessoal? Eu vou sem mais aqui, ok? Eu vou estar fazendo aqui uma gravação para tentar um contato aqui nesse local. Eu vou pôr para gravar nesse momento, ok, pessoal? Espero conseguir algo aqui para vocês. Mostrar aqui que a fita está do lado A, certo? Vai ser gravado aqui nesse pedaço, ok? Vou para gravar, microfone ligado aqui, conectado. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo aqui, o que há no local. Eu espero que vós se comunique nesse momento comigo. Entre em comunicação agora. Eu peço que vós interceda nesse momento e se comunique comigo aqui.
Cara, impressionante, pessoal. Impressionante, cara. Deixei a lanterna acesa aqui, ó. O gravador. Opa, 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 opa. Pessoal, vocês não têm noção, cara. Eu vou estar desligando aqui, ó, e voltando. Pessoal, vocês não têm noção, cara. A minha cabeça veio doer, cara. E olha o jeito que eu tô enrugado aqui, ó. Olha o jeito que eu tô arrepiado aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, olha aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, tudo enrugado, cara. As minhas canelas enrugadas, cara. Os meus dois braços, cara. Impressionante, pessoal, o que eu vi ali agora. Eu espero que a câmera tenha pego, cara. Vocês não têm noção. E o sentimento muito forte aqui de que algo entrou com certeza em contato aqui no aparelho. Eu já desliguei, ok? Eu vou estar colocando pra voltar aqui, ó. Ó, tá do lado A. Vou estar voltando do lado B. O aparelho não funciona, ok? Mas eu volto dessa forma, apertando o play. E assim que ele voltar, mais ou menos na quantidade. Opa, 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 opa. Eu falei pra vocês que eu tinha escutado um estralo forte e algumas coisas aqui diferenciadas, pessoal. Pra quem lembra da minha primeira filmagem feita aqui, ó, havia uma coruja naquela parede com as asas abertas, cara. Está voltando aqui, ok? Cara, você é louco, vocês viram o que aconteceu aqui, cara? Foi impressionante, pessoal. Nossa, vocês... Ó, deixa eu puxar aqui. Pegou um troço muito estranho. Vou estar voltando aqui, ok, pessoal? Cara, foi muito estranho. Foi muito estranho que gravou ali. Comunique comigo aqui, espírito obscuro. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. E seu odor já chegou até a mim. Então se comunique comigo aqui. Eu acho que já deu. Cantos como esse. Entre em comunicação comigo aqui, o que há no local. Eu espero que vós se comunique nesse momento comigo. Entre em comunicação agora. Eu peço que vós interceda nesse momento e se comunique comigo aqui. Impressionante, pessoal. Impressionante. É o momento que eu tossia. Ai, minha nossa. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante, cara. Deixei a lanterna acesa aqui, ó. O gravador. Opa, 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 opa. Esse foi o momento que eu virei pra parede. Cê é louco, cara. Pra vocês verem o que eu senti. Aí eu desliguei. Foi o momento que eu desliguei. Pra vocês verem o que eu senti aqui, pessoal. E o que eu vi aqui, eu espero que a câmera tenha pego pra vocês, cara. Opa, escuta isso. Opa. Ai. Ah, minha nossa. Você é louco? Que sentimento, cara. Opa, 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 olha aquilo. Olha aqui, olha isso, pessoal. Olha isso, cara, olha a bomba. Olha aqui, olha aqui. Olha isso, cara. Ai, nossa, cara.
eu falei pra vocês, cara. Olha isso aqui, ó. Cara, minha cabeça doendo bastante aqui, ó. Opa. Ai, minha nossa, cara, que sentimento e odor forte aqui do local. Cara, o sentimento forte aqui, pessoal, vocês não têm noção. Um cheiro muito forte aqui no lugar, ó. Opa. Tá próximo de mim aqui. Apareça aqui, espírito. Cara, que sensação horrível. Cara, minha cabeça tá explodindo, cara. Opa, olha isso, cara. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Cara, você é louco. Tá finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Eu vou estar retirando as coisas aqui. Eu peço que nada me acompanhe. Cara, você é louco? Cara, cheguei embrulho o estômago. Oh, minha nossa. Eu tô finalizando aqui, pessoal. Pra mim deu, cara. Minha cabeça tá doendo demais, cara, devido ao que aconteceu aqui. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Você é louca? Em um contato, o
colocar frascos jogados em poeira ou em cuia. Mas o rosto eterno de teus lábios sempre vão estar debruçado em meus braços. Nunca vou te deixar. Ao abrir os olhos me vejo em solidão, em um terror de vidas que pisaram em passos florescentes sem explicação.